Bom dia. Hoje são 31 de abril de 2013, domingo, Brasília, Distrito Federal. Nesse vídeo vou aqui fazer comentários acerca de religião. Esse vídeo é destinado principalmente aos ateus, aqueles que querem obter mais conhecimento acerca do ateísmo. E também é destinado a qualquer pessoa que crê. Se você, internauta, é uma pessoa que tem crença, que acredita em Deus, que acredita em deuses, nada o impede de assistir a esse vídeo. E no finalzinho, caso você queira fazer algum comentário, o YouTube disponibiliza a cada internauta esse espaço. O YouTube é democrático e com certeza eu irei responder a sua opinião. Tenho dito com frequência que o ateísmo é 100% verdade, é 100% verdadeiro. Por quê? Porque é baseado na ciência, e aí você tem a biologia, a arqueologia, você tem a sociologia, etc. É baseado também na história e também é baseado na própria teologia, na teologia séria. Pois bem, o ateísmo é 100% verdade. Já a religião é 100% ilusão, 100% superstição. Vamos aqui ao quadro. Hoje tratarei sobre a criação dos deuses. Aqui no quadro, aqui acima, eu transcrevi o que está escrito na Bíblia cristã, que é formada pelo Velho Testamento e o Novo Testamento. No primeiro livro do Velho Testamento, da Bíblia cristã, Gênesis, capítulo 1, versículo 27, está escrito o seguinte: Criou Deus, pois, o homem à sua imagem. A imagem de Deus o criou. Homem e mulher os criou. Está escrito na Bíblia cristã que Deus criou à sua imagem e semelhança o homem. E também criou à sua imagem e semelhança a mulher. Essa afirmação aqui é puramente falsa, não é verdadeira. E vou explicar por quê. Vou recorrer aqui à história do homem e à sociologia, que é o homem vivendo em sociedade. Muito bem. Aqui eu fiz um pequeno resumo dos deuses que foram criados pelo homem ao longo dos tempos. Eu coloquei aqui, ó, os deuses no mundo. E aqui algumas civilizações. É impossível colocar num quadro, por maior que seja, as civilizações existentes na face da Terra. Aqui é apenas um pequeno resumo, mas bem elucidativo. O processo aqui de criação foi completamente inverso. Deus algum criou alguma coisa e criou o homem e a mulher. Ao contrário, o homem é que criou os deuses à sua imagem e semelhança. Vamos aqui pegar a primeira civilização, a civilização egípcia, lá o Egito. Pois bem, ora, a civilização egípcia era politeísta, acreditava em vários deuses. E aqui eu coloquei apenas alguns, ó, como exemplo. O deus Aton, Osíris, Ísis, Amon e inúmeros deuses. Ora, o povo egípcio criou esses deuses. Eles nunca existiram de fato. Foram criados pelo povo egípcio. Isso aqui é uma prova de que o homem é que cria os deuses, e não os deuses criam homem coisa alguma. Civilização grega, lá na Grécia. Ora, a civilização grega era também uma civilização politeísta, ou seja, acreditava em vários deuses. E os deuses dos gregos eram diferentes dos deuses egípcios. Por que diferentes? Porque cada povo cria cada deus a sua imagem e semelhança. É por isso que são deuses diferentes.
E aqui, os deuses gregos temos Zeus, Hera, Apolo, Afrodite e inúmeros deuses, não é isso? Criados pela civilização grega. O povo grego é que criou esses deuses, produtos da imaginação de um povo. Pois bem, civilização hebraica, que é o povo da Bíblia, lá do Velho Testamento. Civilização hebraica. Ora, a civilização hebraica, por ser contemporânea, ou seja, do mesmo tempo que a civilização egípcia, e também por estar próxima à civilização egípcia, tanto é que na Bíblia você vê muito ali a citação do nome Egito, não é isso? Na Bíblia, lá no Velho Testamento principalmente, não é isso? Porque eram civilizações vizinhas, a hebraica e a civilização egípcia. Pois bem, a civilização hebraica, que é o povo do Velho Testamento, na Bíblia cristã, os hebreus, era uma civilização também politeísta, que acreditava em vários deuses, pela aproximação com o Egito, como já disse. Pois bem, e com o tempo, essa civilização aqui passou a adorar apenas um Deus único, o Deus Jeová, que é o mesmo Deus adorado hoje pelo povo cristão, tá? Pois bem, ora, o Deus Jeová não existe de fato, que é o Deus da Bíblia, também não existe. Foi criado pela civilização hebraica e não pela civilização egípcia, nem grega, nem indiana, etc. Então, cada povo cria o seu Deus à imagem e semelhança desse povo. Se um povo é violento, o Deus criado por eles será um Deus violento. Se o povo é calmo, o Deus criado por ele, ou os deuses criados por ele, será um Deus calmo, tranquilo. É assim. Isso prova que não foi Deus algum que criou nada. Deus algum existe. Ao contrário, o processo foi inverso. O homem é que criou os deuses, a sua imagem e semelhança. Outro exemplo aqui, bem simples, é a civilização indiana, na Índia. Lá, a religião é a religião hindu, o hinduísmo. É uma religião politeísta que acredita em vários deuses e não apenas em um deus. E aqui eu coloquei alguns deuses da civilização indiana. O Krishna, Shiva, Parvati, Ariti, são alguns deuses da civilização indiana. O hinduísmo, que é uma religião politeísta, vários deuses. Eis aqui uma prova histórica que está na história, fato histórico, fato real, e também uma prova sociológica, estudando um povo dentro de uma comunidade, dentro de um agrupamento. Pois bem, aqui é a prova incontestável de que o homem é que cria a sua imagem e semelhança, os deuses. E são deuses completamente diferentes e com representações completamente diferentes. Isso aqui é uma prova histórica e também sociológica de que o homem é que cria os deuses e não o contrário. Então, quando lá está escrito em Gênesis capítulo 1, versículo 27, que Deus criou o homem à sua imagem e semelhança, é uma afirmação inverídica, completamente falsa, porque o processo foi inverso, ao contrário. Pois bem, cada sociedade tem seus costumes. Isso é pura ciência, sociologia. Cada povo tem os seus costumes, né? A forma como ele se alimenta, não é isso? Como ele bebe, como ele vê o mundo. Isso é simples de a gente perceber. Cada povo, aqui no Brasil, nós temos os nossos costumes. E para nós, esses costumes são verdadeiros. Agora, sob a visão de outros povos, eles passam a ser, às vezes, costumes errados.
E o erro, o acerto e o erro é muito relativo, porque é de acordo com quem a gente vive. Por exemplo, aqui no Brasil, veja um costume. Quando a gente entra num carro, o motorista fica à esquerda, não é isso? A direção aqui. E à direita dele fica o espaço para o passageiro, não é isso? Para as caronas, não é isso? Pois bem, na Inglaterra é diferente. A direção fica do lado direito do carro e a esquerda é para o passageiro. Veja, o que eu estou dizendo é dando um exemplo bem fácil do que é a sociologia. Aqui nós temos um costume. Lá na Inglaterra, civilização inglesa, o costume é outro. O que eu quero dizer é que cada sociedade tem seus costumes. E é assim em relação à alimentação, em relação a esporte, em relação à religião também, correto? É por isso que os deuses são diferentes, porque cada povo é diferente do outro. E aqui é uma prova incontestável de que os deuses existem apenas na imaginação do povo. O homem é que cria os deuses à sua imagem e semelhança. E assim com a civilização hebraica, o povo da Bíblia. Os hebreus eram um povo muito violento, nômade, em busca de terras, de invasão de terras. Muito violento, o povo hebreu. Daí, o Deus da Bíblia é muito violento. E está ali, no Velho Testamento, principalmente, um pouco da história repleta de fantasias desse povo aqui, do povo hebreu. Então, se o povo hebreu era um povo violento, um povo que matava facilmente ao fio da espada, é óbvio que o Deus deles seria também um Deus violento, que é o Deus Jeová, que cometeu inúmeras barbaridades que estão descritas com muita fantasia no Velho Testamento. Só que, na verdade, não havia Deus algum ali. O Deus Jeová foi apenas criado pelo povo hebreu. Assim como o povo egípcio criou vários deuses, como o povo persa criou vários deuses, como o povo hindu criou vários deuses. Então, os deuses foram criados pelo homem, à imagem e semelhança do homem, de cada sociedade. Então, os costumes estão aí, são diferentes. A forma de alimentação de um esquimó, por exemplo, é diferente da nossa alimentação aqui no Brasil. São sociedades diferentes. E lá, o esquimó, ele cria vários deuses, à imagem e semelhança deles, como nós também criamos deuses à nossa imagem e semelhança. Por exemplo, aqui no Brasil. O Brasil foi descoberto em 1500. Agora eu pergunto, por que o povo brasileiro hoje, em sua quase totalidade, é um povo cristão? Por quê? Será que isso é uma coisa natural? Não é. Não é natural e nunca foi. Por que o brasileiro, em sua quase totalidade, é um povo cristão? A resposta é bem simples e está na história. O Brasil hoje é um povo, o brasileiro é um povo cristão, porque foi a religião cristã que chegou aqui em 1500. Brasil foi descoberto por Portugal, não é isso? Oficialmente, não é isso? Pois bem, ora, os portugueses lá em Portugal em 1500 eram cristãos. A religião lá oficial era o cristianismo. Ora, se esse povo saiu de Portugal para o Brasil, claro que eles iriam trazer seus costumes para o Brasil. E entre esses costumes, a religião. É por isso que hoje o Brasil, em sua quase totalidade, é um povo cristão. Por quê? Porque o cristianismo foi a religião trazida para cá. Se, por exemplo, o Brasil tivesse sido descoberto pela Índia, a quase totalidade do povo brasileiro hoje não seria cristão. Não seria um povo cristão. Seria um povo politeísta com vários deuses para adorar. Você entendeu? É isso. É um empréstimo sociológico. O Brasil hoje é cristão porque foi o cristianismo que chegou aqui em 1500 e foi imposto sob muita violência, o cristianismo. Em muitos vídeos depois irei explicar isso. Ele foi imposto aqui no Brasil sob muita violência, tá?
muita violência. Pois bem, então é isso. Cada povo tem seu costume, a forma de se alimentar, a forma de se cumprimentar, a forma de crer em deuses, religião, e várias outras formas. Cada povo tem as suas idiosincrasias. Aqui no Brasil, antes de 1500, havia alguém aqui que era cristão? Não, não havia. Aqui moravam os índios. E os índios eram politeístas, ou seja, fabricaram vários deuses, fizeram vários deuses. Os índios, aqui no Brasil, eram politeístas. Eles tinham ali a fezinha, a crença deles. Era um povo politeísta e não cristão. O cristianismo já chegou aqui em 1500. Eis uma prova inatacável, com base na história e na sociologia, de que o homem é que criou os deuses e não os deuses criaram os homens. Portanto, aí, esse vídeo está bem explicativo e quero aqui dizer que não há saída. O ateísmo é a verdade, 100% verdade. E religião é 100% ilusão, 100% superstição. Muito obrigado.